Mocinhos e mocinhas, bandidos e bandidas desse velho oeste do marketing, estamos começando a nossa live muito especial, a live do duelo do marketing, com duas pessoas absolutamente formidáveis, começando, obviamente, pelas mulheres, né? Tami Manuela, nossa grande professora, e Ricardo Poli, nosso professor clássico dessa escola. Tudo bem? Boa noite. Boa noite, Rodrigo. Boa noite, professor Poli. Prazer imenso estar aqui. Boa noite, boa noite. É sempre bom estar aqui, né? É sempre bom, Tami. Nada como a presença de uma, né, de uma professora, né, para dar algum tom de sensatez numa mesa redonda como essa. Eu sinto que as pessoas no chat já estão pedindo o seu olá. Então dê o seu olá. Jura mesmo isso? Tá ali. Para que câmera eu olho? Para aquela ali, assim? Aqui. Essa aqui? Essa aqui está comigo. Olá! Olha aí. Muito bem, hoje a gente tem uma discussão importante a ser feita, né, que é se o marketing digital e o marketing tradicional são coisas opostas, seriam coisas conflitantes. A gente passou aí semanas em uma brincadeira no nosso Instagram, nas nossas redes, no e-mail, falando de um xerife, que seria a personificação desse marketing tradicional, que vê o marketing digital como uma espécie de forasteiro que vem, chega, quer bagunçar as coisas e quer dominar tudo de uma vez. E aqui a gente vai discutir se são, de fato, figuras conflitantes ou se são figuras potencialmente harmônicas, né? E eu queria começar perguntando justamente isso para vocês. Vocês imaginam que marketing tradicional e marketing digital são coisas opostas? Ladies first. De forma alguma. Mas nós precisamos compreender que são complementares. Entretanto, a essência e a natureza provém diretamente do marketing. O digital é uma ferramenta que o marketing hoje trabalha e toda adaptação, né? Principalmente que nós já fizemos anteriormente aqui, todo o trabalho anteriormente feito no offline, é onde, de fato, a gente consegue adaptar. E outra coisa importante... O marketing digital ele acabou associando de maneira totalmente precoce que marketing é propaganda e marketing não é propaganda. Aqui fora nós trabalhamos com estratégia de oferta, de preço, de posicionamento, estratégia inclusive empresarial. Tem todo um conceito por trás onde o digital é uma ferramenta que nós acabamos trabalhando para poder potencializar, consequentemente adquirir mais clientes e vender mais também, né? É um canal, minha gente. É um canal. O Simon, assim, tudo começa, né, assim, eu sempre fui meio avesso a essas qualificações do marketing, né? Isso antes do digital existir. Marketing social, marketing político, marketing esportivo. Eu já vinha com essa crítica há muito tempo. Peraí, gente, né? Eu lembro que eu participei de um debate com marqueteiros políticos lá na época da faculdade famosa. E eu falei nesse debate assim, olha, para mim não existe marketing político e fazer marketing para promover um sabonete é a mesma coisa que para promover um candidato, né? Tudo bem que eu saí quase dali, né, esquartejado, né, porque só tinham caras... Né, então, assim, onde começa essa questão? Em definir a palavra marketing, quando você fala marketing digital, marketing tradicional. Espera aí, o tradicional e o digital, todo mundo sabe o que é, o problema é saber o que é marketing. Perfeito. Né, na concepção mais abrangente do termo. E eu disse isso, acho que uma vez, não sei se foi aqui, mas assim, o processo de marketing começa... a partir do momento que alguém cogita oferecer algo para o mundo e ganhar dinheiro com isso. Então, se você pensa em criar um novo negócio, você já está pensando no marketing, ainda que não queira ou não saiba. A hora que você pensa em criar um produto novo, né, você já está pensando no marketing. Né? E isso envolve, e como a questão do lucro está na essência do marketing, então assim, não dá para falar de marketing sem falar de finanças. Então, assim, número. Então, é uma coisa muito mais... Então, assim... A partir do momento que você entende isso, eu acho que aí as coisas começam a ficar mais amenizadas, né? Porque, assim, eu te falei isso já também, assim, o marketing digital, colocar marketing digital, esse termo, foi um subterfúgio, né? Para poder popularizar a questão do marketing. Está certo, vamos colocar um rótulo nesse negócio para ficar, né? Porque o mundo gira, surgiram as redes sociais, surgiu a tecnologia, né? Então, assim, isso é marketing digital, certo? Só que, assim, marketing não é só comunicação, né? Marketing tem o estabelecimento de um preço. É uma questão de marketing. Uhum.
Meu produto vai custar tanto ou tanto? Isso é uma questão de marketing. O que tem de digital nessa decisão? Nada. Eu acho que é bem importante a gente salientar isso, né? Que marketing não é propaganda. Então, perfeito. Propaganda é só ali dentro do composto de marketing, é um dos elementos. Sim, é um dos elementos da estratégia de marketing. Apenas. A comunicação é uma das formas de fazer. Desculpa, a propaganda é uma das formas de fazer comunicação. Você tem publicidade, você tem marketing direto, você tem merchandising, você tem, né, comunicação de vendas. Existem inúmeras formas de fazer comunicação. Marketing direto. E às vezes você pode ter situações de marketing onde o processo de comunicação não existe. No limite, isso pode acontecer. Num limite mais extremo, né? Mas pode acontecer. Onde ele é muito minimizado. Certo? Não, muito bom. Muito bom, porque é uma confusão, né, tradicional das pessoas. E é importante que nossa audiência entenda isso também. Né? Então, como vocês disseram, o marketing digital tem suas particularidades. Né? Tem ali coisas que são muitas vezes semelhantes ao que a gente já vinha com que a gente já vinha trabalhando no passado, né? Em termos de função, eu lembro que na nossa época de faculdade existia o profissional de mídia, né? existe nas agências e tudo mais. Hoje é o gestor de tráfego. Uhum. Né? O copywriter é do redator publicitário. Então, muitas vezes muda-se o meio. Né? A grande mudança assim, né, nessa coisa, né, era o cara do planejamento, da criação, né, criação, eram duplas, né, criação, planejamento e mídia. Uhum. A grande mudança que o digital trouxe, acho que não foi nem no planejamento e nem no cara de criação, foi na questão de mídia. Sim. Totalmente. Sim, eu fico imaginando como é que as faculdades hoje dão aula de mídia digital, porque de um negócio que muda, os algoritmos mudam todo dia, né? Como é que você consegue ter essa atualização? É um baita desafio. Eu não queria ser professor de mídias digitais. De mídias digitais? Adequação. Não, tipo, no que tange a gestão de tráfego, por exemplo. Ah, entendeu? Tá. Adequação. Pelo amor de Deus. De fato, não dá, né? E aí é uma sofisticação mesmo, é como se a gente pudesse, na época das revistas, entregar a revista para quem de fato se interessa pelo nosso tema, né? E determinar pelas pessoas passantes na rua quem de fato pode se interessar. Você entrega o panfleto perfeito para pessoas, né, que têm um interesse pelo seu produto, pelo assunto que você domina. Isso é bastante sofisticado. Né? Mas eu queria que vocês fossem além nessa reflexão, para compreender como que então o marketing digital, as pessoas que trabalham com marketing digital, melhor dizendo, podem se beneficiar do estudo do marketing tradicional. Eu acho que o marketing digital ele veio para democratizar, né, o termo, vamos levar o termo, né, essa popularização acabou democratizando e dando mais acesso, inclusive, a quem não tinha nem conhecimento de como estar, de fato, eu acho que propagando essa mensagem, conseguindo impactar mais pessoas, viabilizando novos projetos, fazendo as empresas crescer. Mas eu acredito que o marketing, né, a nossa essência do marketing, a minha luta cada vez maior pelo marketing, é porque ele não se limita somente à distribuição, certo? Ou seja, à aquisição de novos clientes, consequentemente, inclusive, com a questão de novos canais de venda. O marketing trabalha com fidelização. As pessoas, inclusive, não sabem o que é um planejamento de fidelização de clientes. As pessoas não imaginam, inclusive, o retrabalho que é feito e o custo que é dado para adquirir um novo cliente e o quanto mais barato, se você fizer de maneira estratégica, é você conseguir construir uma régua de produtos ou uma escada de produtos onde faça com que ele se perdure na empresa. E hoje é muito... Hoje tem o LTV, né, no digital. Só que o marketing tradicional, o nosso marketing, ele sempre trabalhou com um mix de produtos, ele sempre trabalhou com régua, ele sempre fez... sempre um trabalho muito bem feito na questão, inclusive, de segmentar e criar valor, uma cadeia de valor para o cliente. Então, no momento que as pessoas descobrem, de fato, isso, elas começam, pelo que eu compreendo com as minhas alunas, é um rodar, parece barata tonta, que sempre quer um novo caminho, um novo pulo do gato. E quando você compreende essa passagem, compreende esse fluxo interno que o cliente realmente, ele acaba indo, né? Você consegue não somente adquirir, mas gerar mais valor, aumentar inclusive a retenção dele, fidelizar e, consequentemente, aumentar até a propagação a partir do cliente. Porque o bom e velho boca a boca é o melhor marketing que tem, mas acaba sendo tanto quanto mais limitado. Mas se fizer um bom trabalho através do marketing tradicional aqui fora, consequentemente, com toda certeza, a gente consegue aumentar aí essa longevidade do cliente. Antes do Poli responder, eu queria que você estendesse um pouquinho essa ideia do boca a boca. Como é que ele é feito hoje digitalmente? O boca a boca, hoje, digitalmente, olha,
Na nossa época era o tal do... Não, vai lá, eu te indico, eu te indico. O digital acabou monetizando em cima disso. Então, o marketing de afiliados fazem muito isso, né? Que é, me indica e eu acabo ganhando em cima. Só que eu percebo hoje que o marketing digital acabou adaptando boca a boca uma questão de satisfação, né? O bom e velho marcar, eu marco o arroba no Instagram, eu dou um review sobre um produto, eu faço uma análise sobre uma empresa e, consequentemente, eu acabo endossando, mesmo com micro opinião, né? Então, hoje tem os influenciadores, mas a gente sempre soube que tem influenciador de opinião pública. Então, independente do seu tamanho, independente, inclusive, das suas milhares ou milhões de seguidores, nós sempre tivemos isso e, geralmente, estamos bem segmentados por nichos. Então, hoje, eu acredito que todo mundo se tornou um tanto quanto mais influenciador de opinião, né, dentro da sua comunidade, independente do tamanho, e você endossando as marcas, que é o boca a boca, acaba aí fortalecendo não somente a comunidade, mas também fazendo com que outros negócios cresçam. Eu até tenho uma tese particular sobre isso, a gente estudou bastante por conta do nosso documentário Efeito Influência, que é, todo mundo é influenciador. Se você tem ali um perfil nas redes sociais, você automaticamente é um influenciador. Uhum. Agora, se de fato você vai ter capacidade de influência ou não, são outros 500. Mas você pode ter uma capacidade de influência para algumas coisas bem delimitadas. Por exemplo, você pode gostar de futebol e você recomenda alguma coisa de futebol e as pessoas vão te ouvir. E aí você pode até gostar de outras coisas, mas as pessoas não te percebem como conhecedor dessas coisas, elas não vão te ouvir. Mas, pô, quem não assiste um filme por recomendação de alguém que não é um crítico de cinema, né, que está no Instagram? Ou quem não vai no restaurante, porque... Agora, a diferença também é quem ganha com isso e quem não ganha com isso. Quem conseguiu transformar isso numa fonte de renda ou até num negócio, né, no caso de influenciadores que vão... No extremo ali, a Boca Rosa, a Virgínia e tudo mais, e quem ainda não conseguiu monetizar isso de algum jeito, seja ainda com uma porcentagem, seja com um publi, né, mas todo mundo tem essa possibilidade. E a gente vê, não é nada muito diferente do que era o endosso na nossa época. Né? Isso me faz, isso que você acabou de falar, assim, porque quem é que eu não sou especialista em cinema. Outro dia eu indiquei, né, a gente estava falando de cinema aqui, né, você ouve quem para recomendação de um filme, a não ser de um especialista, de um amigo. Exato. Então, assim, isso já é uma pista para quem está no digital, não só no digital, porque trabalha com marketing, uhum, né, se relacione com as pessoas, estabeleça relacionamentos, né? Isso também tem, além da palavra lucro, a palavra relacionamento também está na essência do marketing. A partir do momento que você se relaciona com pessoas, elas vão te ouvir mais. Né? Então, eu vejo, pelo amor de Deus, não tenho nada contra o digital, né? É que eu fico provocando, da minha... Porque o digital, né, muita gente no digital fala, ah, esquece. Não é isso. Assim, para mim é indissociável, por isso que eu sempre uso o exemplo do iceberg. Né? O iceberg não tem duas partes. Ele é um só que uma parte fica para fora, outra parte fica para dentro d'água. E marketing é a mesma coisa. Né? E, assim, o que está para fora é também o que o digital trouxe. Primeiro, o digital trouxe uma nova... se antes tinha propaganda, publicidade, relações públicas, existe uma nova forma que é comunicação online. Perfeito. O digital é isso. Ele é um canal de comunicação e um canal de distribuição. Tem negócios digitais? Tem. Nós estamos aqui dentro de um lugar que é o de um negócio digital. Certo? Okay. Isso não quer dizer que os fundamentos não sejam os mesmos. E eu acho assim, o digital seria uma contradição, né? Porque assim, eu estou indo para o digital, eu enquanto pessoa, né, enquanto profissional, estou indo para o digital. Né? Então, se eu estou indo para o digital, eu estou indo para o digital para fazer um convite para o digital, seguinte, venha para o bom e velho marketing. Certo? Porque aquela história, 10% do iceberg está para fora, 90%, então, assim, aumenta. Desculpa, você pega... Eu sempre falei isso já na formação lá de social media, né? Eu falo assim, cara, se você tiver a capacidade de entender o negócio do seu cliente sobre o ponto de vista de marketing, não estou falando nem estratégico de marketing, você vai ser um social media melhor, você vai ser um gestor de tráfego melhor. E assim, quantos gestores de tráfego se formam hoje em dia, surgem a cada dia, né? Quantas pessoas se dizem social media hoje em dia? Porque... assim, como é que você vai... É um mar de concorrência. E eu brinquei aqui com você falando, né? Olha, não tinha... você tem situações de marketing onde não existe processo de comunicação. E a coisa acontece. E eu sempre falo assim, não dá para ter marketing sem ter
Até sem preço, né? Porque quando você quer vender uma ideia, às vezes uma ideia não tem preço, né? Sim, diretamente sim. ligado. E eu sempre falei assim nas minhas aulas, ó, não dá para ter marketing sem ter produto. Né? Uhum. E o que o digital trouxe talvez seja a possibilidade disso, né? Porque às vezes eu posso digitalmente falar que eu vou vender um curso, se o curso está pronto, né? Assim, depois que eu vender, eu vou lá e vou fazendo. Mas se você... Ou seja, né, tem uma concepção, mas ele não está... Ele não existe de fato. Então, assim, é um mas processo aí maluco, eu vou né? te dar um endosso diferente. Imagina, isso acontece há anos. Quem é que faz isso? Não aqui sei. Fora? Os prédios, as empresas. Elas vendem literalmente. Vende a planta. A planta. É a mesma coisa, tá é certo? É a mesma coisa. Eu vendo a ideia para você. Tá vendo, como é que, tá vendo como é que isso de fato existe uma essência? Você agora, uma ideia? Eu acho que o digital ele é muito... ele, não dá hoje para falar de marketing, nem de comunicação mercadológica, sem levar em conta o digital. Né? Claro. E ele tem a sua dinâmica própria que se retroalimenta no bom e velho marketing. Mas assim, o conceito de posicionamento não vai mudar. Não vai mudar. Certo? E assim, então eu acho que assim, a galera do digital... não existe essa divisão, cara. Vem pro lado de cá e estuda. Porque você vai ver que você vai falar, ah, que legal isso, ah, que legal isso. Né? Então, a partir do que você fala, eu acho que a gente defende aqui algo que pode ser incomum também. Quero ouvir a Tami, claro. O marketing tradicional, nesse caso, não seria uma contraposição, seria uma adição. E uma adição que pode proporcionar, inclusive, um diferencial. Porque se está todo mundo estudando só os gatilhos de marketing, só como fazer um postzinho, um storyzinho, não sei o quê, que é tudo importante, claro. Você estudar os fundamentos, né, o que de fato vai ser o core, a coisa profunda do seu serviço, do seu trabalho, do seu produto, você vai estar se diferenciando também, né, das pessoas ao seu eu redor. Eu acho o seguinte, moço, que o digital veio adicionar, aquele que ele veio depois, né? ele veio a aumentar o tamanho. Claro, claro. Claro. Não, eu estou falando para as pessoas que só estudam o digital. Ah, sim, sim, né? Com certeza. Eu acho muito... Assim, cara, você não vai estar perdendo... estudar nunca faz mal para ninguém, né? Eu então, assim, cara, estuda, porque só vai te trazer coisas boas. Né? Mas esse é o valor que eu gostaria de defender, né? Por quê? Aí vem a pergunta, por que estudar o marketing? Eu estou diretamente ligada com milhares de mulheres... Há muito tempo. E eu dou muita aula ao vivo. E a gente tá, e eu falo sobre marketing, de verdade. O que eu percebo, inclusive, no movimento que acontece dessas mulheres que iniciam pela oportunidade de vender, de empreender, de construir, de fato, um negócio sólido, é começar a virar uma chave de sair do modelo amador e entrar num modelo um tanto quanto mais profissional. Por quê? Quando você vai num curso, por exemplo, né, você pega um treinamento ou uma... Você vai se desenvolver no marketing digital, um termo muito bem utilizado no digital é persona. Isso nada mais é, né, no marketing nosso, nada mais é do que a segmentação psicográfica. A gente entender estilo de vida, personalidade, valores do cliente. E quando eu ensino esse contraponto, olha que interessante, tem uma virada de chave muito grande. E o domínio somente desses três pontos importantes... Você começa a entender, inclusive, como se qualificar melhor o seu negócio, inclusive é uma questão de posicionamento para uma comunicação com esses pontos da segmentação psicográfica. Você começa a compreender que é tudo muito raso diante da profundidade que o marketing te dá. E eu acho que ainda mais bacana. Estou falando com um professor de mais de 20 anos dando aula, ou seja, ele é um ícone desse claro, mercado. Claro. Você me respeita. Então, nós passamos por vários momentos do marketing onde, durante muito tempo, ele foi inacessível para as pessoas. Inacessível na sua linguagem, inacessível nos seus modelos, inacessível nos seus exemplos. Porque eu brincava que a minha... Eu acho que a minha grande provocação quando iniciei nesse universo foi os exemplos que eu tinha na faculdade de olhar e falar, poxa, mas a Coca-Cola é fácil com milhões investidos e injetados. Fala claro. Da Audi, da Ford, da Volkswagen, da GM, Volkswagen. É fácil. Eu quero ver e compreender como é que eu consigo adequar essas mesmas estratégias para um negócio pequeno. E a gente foi hoje se adequando tanto, volume de pessoas, e nós fomos apurando tanto a linguagem, testando tanto, que eu acho que nunca se tornou tão acessível. O bom, sabe o bom? Quando você tem acesso ao melhor e está aqui na sua mão, e por enquanto você ainda não sabe que de fato ele é o melhor e que o digital acaba sendo uma extensão. Quando você domina o marketing,
tradicional, o marketing é mesmo, a essência dele, o digital acaba ficando muito mais fácil, porque você leva ele, de fato, com uma extensão e apenas uma ferramenta, não uma dependência. Porque aí entra um outro fator. As pessoas estão ficando ansiosas, as pessoas estão ficando depressivas, as pessoas estão ficando desmotivadas por números, né, que fantasiam um possível resultado. Sendo que quem faz o marketing de verdade, quem trabalha com essas leis, elas constroem realmente negócios sólidos, baseado em estratégia, com previsibilidade e sabendo quais são os próximos passos e entendendo que o digital ele só faz parte de apenas um ponto da empresa. Ele não é a empresa. É, isso é muito significativo. É, o que eu vejo, eu até me, hoje em dia, até me incomoda um pouco essa divisão, sabe? Apesar de ter sido uma coisa que a gente sempre brincou, sempre falou, né? Mas eu vejo assim, o paralelo que eu penso quando você acabou de falar, né? Só, olha, o pessoal começou pelo digital, né? Eu vejo muito como uma, sabe, uma extração de algum minério, de ouro ou de prata, que você começa por cima da mina, né? Aí você vai indo, aí você vai se aprofundando, vai lá para o fundo e lá que está, né? É uma, só que assim, a mina, ela começa, não existe superfície sem profundidade. Então, né, é só um caminho diferente, né? Antes você fazia um caminho de baixo para cima, e agora muita gente, e isso é, eu acho que o digital proporcionou uma coisa muito interessante, porque ele se tornou acessível, né? Não era para ser publicitário, antes você tinha que fazer faculdade, 4 anos. Não, você já pode ir para o departamento, né, trabalhar com questões, com ferramentas de marketing, com, né, com as suas várias, seja lá o, né, ou se é um qualquer processo de marketing, vamos dizer assim. E, então, como se tivesse um caminho, um outro caminho, né? E aí você tem a chance de... Chega uma hora que se você realmente for se dedicar a isso, a coisa começa a ficar... Marketing não é para amadores, né? Então, você precisa ficar... Né? Aí você não tem como não chegar ali, né? Eu acho que vai ser menos arriscado para aquilo que você faz no mundo digital, muito menos arriscado. Muito. Eu acho assim... que vai te acelerar muitas coisas, né? Você vai errar menos, né? Eu acho que isso é muito legal, né? Se tiver os princípios, você erra menos, né? Porque assim, você fala, pô, peraí, mas tem isso. Eu sempre falava também nas minhas aulas, né? O Simon se vai lembrar disso, apesar de eu ter dado aula para ele há muito tempo já, né? Ele tinha cabelos ainda, e aí que era assim, lembra? O mundo não é só o McDonald's, a Coca-Cola, o Unilever, né? O SPM e o Abilhão. Né? É uma frase clássica que eu tinha, que assim, vamos estudar coisa que não aparece. Né? Então, naquela apostilona lá, tinha vários exemplos de empresas que você nunca via. As pessoas adoravam, né? Porque é realidade. É realidade, né? É fácil falar dos líderes, né? Quero falar Eu acho muito legal você falar disso, porque boa parte da nossa audiência não trabalha na Coca-Cola, não trabalha na Unilever. Não tem vaga para todo mundo. Não tem vaga para todo mundo. Mas isso não torna o marketing nem menos significativo, nem menos memorável. E aí você fala, marketing não é para amadores. Quando você lida com marketing no 1-1, você percebe que marketing envolve o sonho das pessoas, né, envolve o tanto que elas querem fazer de bem para os outros e oferecer como ato de serviço mesmo, né, aquilo que elas têm de melhor, né, seja uma costureira, seja um restaurante, seja um café. Ele está tentando fazer o melhor que ele pode para te servir. Poxa, ele precisa também vender do jeito correto, ter o preço correto, seguir princípios como a Unilever precisa, como a Coca-Cola precisa. E aí que entra a beleza do nosso livro. Eu já vou começar a falar dele. Porque a gente está aqui com um livro que vocês vão descobrir, né, em breve qual é, que fala justamente sobre leis imutáveis. Já está aqui, né? Tá aqui. Não tem mistério. É uma joia, pode. Não tem mistério. Então a gente está com o livro As 22 Leis Imutáveis do Marketing, né, aqui em mãos. Um livro escrito por uma dupla muito importante, né, talvez a grande dupla de estrategistas de marketing do século XX, né, Al Ries e Jack Trout, foram as figuras que inventaram esse termo que é tão popular hoje no marketing, que é o termo posicionamento. Você já deve ter ouvido falar, talvez você já tenha estudado, já tenha lido o livro, que também se chama Posicionamento, escrito pelos dois. E aí a gente traz esse livro aqui pela H1, que vem então com 22 leis imutáveis, né? Uma espécie de princípios aos quais você pode se agarrar para melhorar os seus negócios. Escrevam para a nossa audiência então um pouquinho do espírito desse livro, o que vocês aprenderam, por que vocês acham que ele é valioso e se tem alguma lei que vocês destacariam também. Olha, eu gostei muito, até eu fiz um apelo, né, depois que eu li
esse livro aqui, eu até conversei com o Rodrigo. Eu sou uma entusiasta do marketing. Eu acho que o marketing, ele é um geral. Eu acho que o marketing, quem faz marketing, quem ensina marketing, quem aplica marketing, nós ajudamos a economia a crescer. Você compreende? Nós fazemos com que mais empregos sejam gerados. Nós trabalhamos muito melhor. Então, eu sou uma entusiasta de verdade do marketing, embora, eu acho que independente de profissão, de categoria, existam, sim, sempre, de fato, aquelas figuras que acabam, de certa maneira, sendo aquelas figuras do lado oposto, onde levam o nome do marketing para um lado que não é tão legal. Então, pessoas que pegam realmente, de fato, isso. E eu sou aquela pessoa que eu levanto a bandeira do marketing. Então, eu pedi para o Rodrigo, eu falei, Rodrigo, depois da 22 leis imutáveis, o que acontece, que eu gosto muito da H1, principalmente pela questão da curadoria, inclusive, deles, entra muito uma questão de linguagem, né? Eu até comentei agora sobre a época da faculdade, o tanto quanto era difícil conseguir compreender algumas coisas. A linguagem está extremamente, extremamente acessível, né? Um livro breve, objetivo, mas com questões extremamente valiosas, onde eu até te convido a fazer isso. Quem tiver, não. Todo mundo aqui tem que comprar. Eu convido, inclusive, a pegar essas leis e estudar cada uma delas, e não somente no livro, mas desenvolvê-las, cada uma delas, que são não somente aplicáveis a negócio, mas são, inclusive, leis onde você deve consumi-las constantemente, como nós estávamos conversando anteriormente, né? Consumi-las. E eu gosto muito de reler livros estratégicos, porque nós não somos os mesmos daqui a um tempo. Então, daqui a um ano você não é a mesma, daqui a 2 anos você não é a mesma. Você vai passar por várias experiências diferentes. E esse é um livro que deve ser consumido anualmente e relido, né? Inclusive, veja seus grifos ali, suas anotações, que com toda certeza algumas coisas serão muito mais agregadas. Uma das coisas que me chamou bastante atenção, eu quero que o professor depois fale, mas a lei da percepção, sobre a questão de percepção. Mas pode falar se você quiser, pode roubar. Eu passo a bola para você, que você... Esse homem, ele não fala, ele dá um show. Mas são tantas, são inúmeras. Uma delas, eu me recordei ontem falando com o meu irmão de 24 anos, faz computação, engenharia de computação, então é bem realmente essa geração que trabalha com marketing digital, e nós estávamos conversando sobre o tradicional e o digital, e eu falei a mesma coisa que você agora comentou, eu falei, olha que interessante, né? Porque na cabeça dele era propaganda embaixo marketing. Eu falei, não, querido. Não. Propaganda embaixo de marketing. Aqui a estratégia vem de marketing, nós que colocamos ali a demanda. Enfim, e aí eu comentei com ele sobre a escada, sobre a lei da escada de produtos. E eu me recordei, naquele momento que eu falei com ele, lembrei da propaganda da Pepsi, 10 anos atrás, como pode ser. É quando você compreende, de fato, o seu lugar na categoria, né? Ou seja, existe um líder no segmento, você compreende que a liderança pode ser cultural, pode ser, de fato, por conquista mesmo, mas quando você compreende que existe espaços e você ali está no segundo lugar, o que você pode fazer? Você pode sentar e chorar, criar novas estratégias ou falar, deixa eu tirar uma boa daqui de cima. E aí a Pepsi, ela foi lá e falou, olha, compreendeu no comportamento de consumo, fizeram, eu fui lá na UMAP, a gente conversou na UMAP, na época eu conhecia o diretor de criação, aí eles falaram que eles fizeram, eles estavam no, olha só como é que o dia a dia. Ah, o dia a dia. Caralho, desculpa, gente. Porra, porque isso é sensacional, porque marketing é dia, é vida, gente, é pessoas. Ele falou que ele estava no trem, e aí ele estava no trem, em criação, estava indo para a agência, e ele percebeu que na venda, né, dentro do corre-corre, alguém ofereceu coca para ele. Aliás, ele pediu uma coca. E aí a pessoa falou, não tem, só tem Pepsi, pode ser? Aí ele falou, não, pode ser. E aí ele falou, pode ser. E ele pegou. O que é isso? Isso reflete nada mais, nada menos do que algo imutável, que esse livro inteiro fala. Pessoas. Pessoas. Gente é gente. E marketing é sobre pessoas. Muito bem. É, eu sempre, não sei se você lembra também, né? Eu sempre começava as aulas com novidades da semana, né? Assim, como é que a gente enxerga marketing, que às vezes era mais legal do que a própria aula. Mas assim, como é que a gente enxerga, lembra que eu falava assim, olhar para o mundo com olhos de marketing, certo? Como é que a gente enxerga marketing no seu dia a dia? E aí, porque as pessoas não percebem que, né, que as coisas estão acontecendo e são processos de marketing, né?
Isso eu acho que é um exercício muito interessante, né? Assim, como é que você percebe? Porque assim você, né? Que tem a resvala até no construtivismo lá do Paulo Freire, né? Porque eu falava a linguagem de vocês, né? Eu tentava entrar no mundo de vocês para provar que Marx estava ali. Se você, eu vejo assim, é uma delícia o livro, é uma delícia. Ele é um livro assim, ele é muito mais palatável, gostoso, suculento do que se a gente fosse ler o Administração do Kotler, certo? Ele é uma sobremesa o livro, é uma sobremesa, deliciosa. Eu acho, mas ao mesmo tempo, eu acho que o grande lance dele é assim, ele vai te incomodar. Ele vai te incomodar. Porque me incomodou. Apesar de eu trabalhar com esses conceitos aqui há tanto tempo e tal, né? Tanto que alguns exemplos para mim vieram muito fácil, né? Porque eu já falava disso sem saber que eu estava falando disso no curso, né? Mas assim, ele vai te incomodar. E assim, eu acho, eu concordo com o Artami, que é um livro que você tem que ler, sei lá, tem que deixar. Não é um livro que você. Não empreste para ninguém o livro. Né? Porque, primeiro, que eu tenho certeza que a pessoa não vai te devolver, e segundo, que você vai precisar ler esse livro periodicamente, porque você vai se tornando uma. Você vai crescendo, você vai se tornando uma nova pessoa ao longo do tempo. E aí você, quando sabe aquela coisa de reler, quando você relê, você já lê com outros olhos, né? Então, eu fiquei muito feliz de algumas coisas que ele fala aqui, eu sempre ter falado em aula. Por outras, eu falo, cara, outras não. Outras não, né? Então, assim, essa coisa da escada, né? Que eu sempre falava com, lembra? Estratégia de líder, desafiante, seguidor, ocupante de nicho. Tem muito a ver com isso. Mas tem coisas que eu falo, cara, esse cara não está falando, eu não concordo com ele, mas aí você. Aquilo que você falou, né? Você fala assim, você não vai concordar com o Al Reiser, com o Jack Truth, né? Eu respeito quem, né? Quem já escreveu livros, certo? Eu nunca escrevi um livro, né? Então, assim, mas aí você vai tentando entender, puta, é muito legal, né, nisso, né? Porque, assim, fazendo as suas devidas adequações, né? Porque, assim, e é legal quando você vai ver esse livro, que você vai reconhecer exemplos do seu cotidiano, porque aqui a gente deve ter gente que mora em Salvador, em Porto Alegre, em Manaus, e às vezes tem muitos casos de marketing locais que ninguém nunca falou. E tenho certeza que essa pessoa que está lá em Manaus ou lá em Salvador vai identificar um caso de sucesso, um micro caso de sucesso em marketing que vai estar vinculado a uma dessas leis. Que legal! Eu excelente. Acho muito legal isso, né? É, e assim, tem umas que você se apaixona, né? Assim, né? Mas eu gosto muito, eu já falava muito da lei da percepção, sem saber, né? Muito, né? Eu sempre falava assim, cara, não é isso, né? E eu sempre. Porque eu falava do. Quem já fez o Bom e Velho Marketing aqui, fala da definição do professor Ricardo Pollock, que marketing é o processo que potencializa gaps de valor. O valor percebido versus o valor do dinheiro. Quando ele fala da lei da percepção, eu falo, bingo! O que é a lei da percepção? Eu não estava errado. Né? Então, lei da percepção na minha resumo. Eu vou falar aquilo que eu falava, que eu sempre falo em aula, né? Existe um valor existe o valor do dinheiro, racional, né? Racional, numérico, quantitativo. Existe um valor que é o valor percebido. E o valor, você percebe o valor aonde? Não tem jeito, pelos seus olhos. Né? Os olhos são a janela da alma. E você dá valor às coisas conforme o valor que você dá às coisas é proporcional ao valor, aos seus valores humanos. Certo? Então você pode mostrar aqui para mim um batom, eu jamais vou comprar um batom. Certo? Que não tem sentido. Eu posso comprar para dar de presente para alguém. E talvez eu compre um batom mais caro, porque eu não tenho a mínima ideia de quanto custa um batom. Eu sempre falava para vocês lá, como é que você elimina a história do Nescau, que eu sempre falei, que eu falo aqui no curso também, né? Assim, você não compra. O que é Nescau? Você compra energia que dá gosto e tudo aquilo que isso significa na sua mente. Na sua mente. Certo? Aquela história que ele fala, seja o primeiro, né? Ele fala, melhor ser o primeiro do que ser o melhor. E o ser o primeiro, antes de tudo, ser o primeiro na mente também das pessoas. Né? Então, assim, você compra Nescau, você está comprando tudo aquilo que isso significa. Certo? E não aquilo que realmente está ali no rótulo. Porque a hora que você for ver o rótulo, você vai ver que você está comprando açúcar a R$15 o quilo. Nesse café não. O Nespresso, o café em cápsula, é a mesma coisa, né? Pega lá, 4 gramas, né? Tem 4 gramas, custa R$2, faz a conta. Isso não é nada mais zero que um jeito que a Nestlé inventou de vender café a R$500 o quilo. Mas tem o George Clooney, né? Então, assim, tem um conjunto de significados. Para mim, assim, o ápice disso, por exemplo, é a Red Bull. É o mais caro que mais vende. Só tem um outro, eu consigo dar dois exemplos só. Ele e o Omo. É o mais caro que mais vende.
Assim, e se você faz o teste cego, bota lá, né, assim, faz a pessoa tomar o Red Bull. A gente fazia isso na faculdade, na faculdade famosa. Red Bull nunca dava em primeiro. Nunca. Cerveja, quem ganhava muitas vezes era Kaiser. Então, você fala, não é possível. Cara, então, assim, não é uma briga entre produtos, em desempenho de produto, às vezes é uma briga percepção. Entre percepção de produto. Então, assim, o mesmo produto pode ser um produto premium num lugar e popular no outro. É uma coisa maluca. Gosto também da lei, assim, se você não é o primeiro numa categoria, crie uma nova categoria. Aí você fala assim, como assim eu vou criar uma nova categoria? Não, é uma concepção de categoria. Porque você fala, pô, Red Bull, então é fantástico e tal. E aí, como é que eu faço? Porque quem veio depois? Porque ela nem foi, talvez nem tenha sido a primeira. Mas tem gente que vem e assume o local, né? Assume a primeira posição. Está consolidada, não tem jeito. Red Bull é muito... Meu, você entra lá no site dos caras, não tá, nem a latinha aparece, né? Nós existimos para te dar... Para dar asas a pessoas e a ideias. Você está consumindo tudo aquilo que significa e muito mais do que isso. Aí você tem o segundo colocado, Monster. E aí, Monster, o que você faz? Puta, primeiro, mantém a sua segunda posição, que você não vai superar. A Red Bull não vai. Né? Aí o Monster, o que o Monster fez? Criou uma nova categoria. Como assim? Criou uma categoria que seja energética? Não, ele criou uma nova versão de energético, que é o energético com sabor. Ele é líder em sabor. Isso é muito louco, porque assim, as pessoas tomam Red Bull, se for tomar Red Bull com uísque, a hora que ela vai fazer um drink, ela prefere o Monster. Mas assim, cara, se você prefere o Red Bull tradicional, por que você vai... Nescau era líder em achocolatado em pó, aí surgiu a bebida láctea pronta para beber, todinho. Aí o todinho é líder. Então, assim, mas cara, se todo mundo prefere o Nescau em pó, por que vão preferir o porque vão preferir também o Nescau. Eu poderia falar para você, consumidor final, seja coerente. Se você gosta do Nescau em pó, você tem que gostar do Nescauzinho. Do Nescauzinho, por que não? Aí o cara vai falar, não, porque você não foi... Todinho chegou primeiro. Líder da categoria, né? E deu o padrão de gosto. Ele deu uma referência de gosto das pessoas. Aí quando veio o Nescauzinho, não tem jeito, né? A pessoa tinha um padrão que eu falei assim, puta, mas isso não é chocolatado em pó, porque o cara deu um padrão de gosto. Eu sempre falei isso para vocês. O cara dá um padrão de gosto. E aí o cara chega depois... A história da Red Bull é fantástica. Você pensa que ela vence em tudo? Não, cara. Em sabor ela não venceu. E a referência cabe para tudo, né? Não somente em questão de sabor. Eles ganham branding, tudo, até na Fórmula 1. Até de preço. Você cria uma referência de valor, de preço mesmo. Questão de custo. Isso é sensacional. Muito bom. Gostei do nosso papo. Agora chegou a hora de vender o livro, né? É importante. Mas você sabe, você que já é um leitor da H1, você que está chegando agora também, eu posso explicar, que a H1 não vende só livros. Né? A gente realmente vende uma experiência completa de aprendizado. Então, antes, para você estudar com o professor Ricardo Polis, tinha que fazer a faculdade famosa. Tinha. Custava... Dá um valor atualizado hoje. Valor atualizado, que é uns 5 mil reais por mês? 5, 6 mil reais por mês. Por mês. Né? São 13 prestações por ano. Pois é. Faz as contas aí. Você tinha que investir muito para entender conceitos que hoje estão muito acessíveis para você nessa oferta que eu apresento então agora. Que não só você vai levar para casa o livro físico, né, não é um PDF, não é um e-book, você vai levar um livro em capa dura, miolo colorido, né, como vocês já conhecem, tradição da H1, ilustrações, projeto gráfico muito, muito arrojado, diferenciado. Aqui a gente brinca com a coisa do Western, né, tem... Pegando a luz? Tá. Cada lei ali livro tem... Lindo, velho, o livro é lindo, para. Tem a sua identidade. Você vai levar esse livro, então, capa dura com frete grátis para sua casa. Mas muito mais do que isso. Você também vai levar um curso com o professor Ricardo Poli, destrinchando, esmiuçando cada uma das leis. Ele vai pegar a lei, esse livro foi escrito já há muitos anos, é um livro clássico dentro do marketing. Para vocês terem uma ideia de quão clássico é esse livro, a revista Ad Age, né, que é a revista mais importante de propaganda nos Estados Unidos, fez uma grande pesquisa e eles determinaram então que os três livros mais importantes do marketing são o livro Posicionamento, de Al Reese e Jack Trout, um livro chamado Ogilvy sobre a Propaganda, que vocês vão conhecer em breve, e esse livro, As 22 Leis Imutáveis do Marketing. Então você vai levar esse livro, nessa edição caprichada, você vai levar um curso do professor Poli, destrinchando, pegando essa lei clássica, trazendo para os dias de hoje com exemplos que sejam, né, atualizados para você, discutindo com você, né, o nosso leitor, nosso espectador,
E mais ainda, não vai ser só isso. Você vai levar um módulo completo da professora Tami Manuela sobre justamente posicionamento. Esse conceito tão mal compreendido pelas pessoas, né? Tão falado e tão pouco estudado, que as pessoas têm muita dificuldade mesmo de entender. Você vê todo mundo falando, inclusive no marketing digital, ah, preciso me posicionar desse jeito, meu posicionamento é esse, meu posicionamento é aquele. Mas o que de fato é posicionamento? E como você faz para construir um posicionamento, né? Que seja coerente, que seja factível? Você vai aprender também isso tudo dentro desse nosso pacote. Você fala, ah, então, Simon, pô, isso vai custar milhares de reais, né? Porque se a mensalidade da faculdade famosa tá 6 mil reais, o mínimo que deveria custar esse produto inteiro seria algo por aí. Mas a verdade é que na H1 a gente faz coisas que podem ser consideradas um milagre. Normalmente você pagaria no preço cheio, que vai ser aplicado posteriormente, R$ 397,00, que já é uma pechincha. Né? Vocês sabem da qualidade não só do livro, mas também do audiovisual aqui do Novo Mercado, né? Como a gente grava tudo com qualidade cinematográfica, o áudio é perfeito, o cenário é legal, é tudo muito pensado e tudo muito bem editado, né? Para entregar um curso excelente para você. R$ 397,00, uma pechincha todo mundo compraria. Mas nessa promoção de lançamento, se você clicar no link ou acessar aqui o QR Code que já vai entrar na tela, você vai levar toda essa oferta com frete grátis na sua casa por R$ 247. Realmente chega a ser uma afronta. Eu sempre falo, quando eu indico o livro, né, as pessoas falam, não sei o quê, porque fica aquela história, né, parece que eu tenho participação no negócio. Eu falo, eu não tenho participação nenhuma, velho, né, assim. Primeiro que eu sou professor, né, aqui para H1 eu sou um professor, eu não sou, né, um homem de negócio. Mas assim, eu não ganho nada para divulgar o livro, certo? Assim, venho aqui, existe um contrato comercial, eu venho aqui, ó, pode, você vai dar tantas aulas, a remuneração é tanto. Então assim, então esquece isso. Eu estou querendo dizer para o seguinte, é um livro que vale a pena. E se você tem quanto custa um curso hoje, qualquer curso? Meu, são 24 aulas. 24 aulas que dá em média meia hora cada aula, porque vocês não deixaram eu também dar. Eu queria fazer uma hora de aula, mas também, o sujeito também não ia aguentar, né? Mas assim, o pessoal do áudio aqui é muito exigente. Então, assim, beleza, fizemos. 24 aulas, né? Assim, pô, quanto custa um curso com uma carga horária de 12 horas hoje em dia, né? Assim. Cara, 247, eu acho que H1 está errando no posicionamento de preço. Devia ser muito porque mais. A gente, de fato, quer oferecer algo que seja acessível para as pessoas e faz parte da nossa proposta, que é vamos acompanhar os alunos, vamos, de fato, aprender. Né? Não só comprar um livro e deixar na prateleira, ou comprar um livro e ler. Não, tem que comprar e ler. Ler meio tem por rabiscar, cima. É livro para você não, rabiscar. Não, é livro para você rabiscar, é livro para você estudar de fato, para você internalizar essas leis, poder enxergar o mundo com os olhos de marketing, né? como você disse. Né? Você vai ser capaz de fazer isso se você ler do jeito correto, né? com auxílio aqui dos nossos professores, e vai poder, de fato, absorver. Né? Ler livro não conta nada, não tem ninguém se importando com quantos livros você leu. Eu acho legal, Simon, que esse livro te ensina, você vai enxergar os fenômenos mercadológicos do mundo de uma maneira muito mais transparente. Né? Então, essa semana eu brinquei com o caso da Virgínia, lá, com o lançamento da Virgínia. Eu olho aquele lançamento com olhos muito mais aguçados e muito mais, vamos dizer assim, né? Ousados, aguçados e assim, porque eu sei do que está por trás, né? Quando você tem um arcabouço de conceitos por trás, você compreende as coisas de uma maneira muito mais fácil, muito mais inteligente. Não fica aquele toró de parpite, sabe? O que estava me irritando na internet é aquele monte de toró de parpite. Não, ela fez isso, fez isso. Não, cara. Não, peraí. Ah, são os marqueteiros da internet, né? São os marqueteiros. Ela fez tudo muito bem feito, cara. E eu vou dar minha contribuição. Eu, sinceramente, assim, eu sou uma apaixonada pelo conhecimento. Eu levantei a bandeira inúmeras vezes. Para quem não sabe, vim de uma família extremamente simples, humilde, humilde, humilde. E o conhecimento, ele mudou a minha vida. Então, e quando eu falo sobre o conhecimento de verdade, gente. É você conseguir ter acesso a informações extremamente valiosas. É você conseguir desenvolver uma conversa. É você conseguir usar a parte do corpo mais linda de um ser humano, que é o cérebro, que é uma coisa louca, precisa de ver como é que fica a tua cabeça. Mas, principalmente, quando você tem acesso a informações valiosas, quando você tem acesso a conhecimentos de verdade, ele é capaz de te fazer ter percepções diferentes
abrir novos mundos, mas principalmente da autonomia. Eu gosto da questão de autonomia de pensamentos, autonomia de decisões, e com livros como esse, né, e de presente ainda, ter treinamento, ter junto um curso onde não é somente informação, porque a informação, tanto quanto rasa, ela não tem profundidade, mas ela vem junto com o conhecimento vindo do livro de fato e as percepções de pessoas, né, do lado de cá, conseguindo passar para você, né, o viés que nós temos diante de tudo aquilo que é exposto, é de uma riqueza assim, inenarrável. Isso daqui, antigamente, se eu fosse lá para trás mesmo, daqui valeria muito, assim, pelo menos 10 vezes mais. Nós estamos falando de conhecimento aqui a nível de faculdade, sim, a nível acadêmico. Então, a nível acadêmico, e detalhe, nesse momento eu fico tão orgulhosa do acesso ao conhecimento, sabe? Do acesso ao conhecimento, de verdadeiros conhecimentos, a qualquer pessoa hoje que queira desfrutar. Gente, o digital, tá aí a bênção, né? A bênção do digital é isso. E eu acho que a coisa mais bacana é a democracia. Você tem acesso às maiores mentes do universo a um clique. Você não precisa mais pagar para poder fazer uma especialização em Harvard, mudar de país ou em cidade. Você está a um clique do conhecimento dos maiores nomes em questão de marketing e posicionamento. Eu tenho que honrar, inclusive, as pessoas com quem eu estou do lado aqui. Simonsen tem um lastro gigantesco na curadoria, não somente da leitura de livros, mas é um homem exímio quando a gente fala sobre marketing, comunicação. E eu tenho do meu lado aqui um dos maiores, pra mim, para mim, de verdade. Para, não vem não. Que coisa. Ele não sabe receber elogio. Alguém ensina ele, por gentileza? Mas falando realmente eu de uma pessoa, Leonina, né? De uma figura que não somente entende, mas porque não adianta compreender de marketing. A maior beleza do ensinamento está em saber explicar. Está em tornar uma informação extremamente complexa algo acessível e fácil. E está mastigado. Você não vai ter somente o livro, você vai ter pessoas mastigando para você o conceito bruto, mas literalmente fazendo brincar com os pensamentos e se desenvolver. Muito obrigado pela consideração. Eu já coloco assim duas coisas. Assim, mas primeiro, se você ler o livro e fizer o curso e quiser mandar um e-mail, uma roupa lá, você me acha fácil na internet, você pode mandar com alguma dúvida, você pode ir lá. Talvez eu demore um pouco para responder, mas nunca vou deixar de responder. Certo? Isso fica aqui o meu compromisso. Outra coisa, o que eu faria se eu estivesse em algumas situações, eu compraria isso, por exemplo, outro dia tive um ex-aluno também da sua geração lá, e ele falou assim, Paulo, eu preciso dar um presente para o meu pai, eu quero dar um livro de marketing. Eu falei, pô, você não tem coisa melhor para dar para ele, né? Aí eu peguei e indiquei o livro do Carlos Gil, O Fim do Marketing. E o pai dele é dono de um salão de cabeleireiro famoso em São Paulo. Cara, meu, então assim, eu sempre gosto, assim, eu sou Chatonildo, né? É difícil dar presente para mim, né? Eu não gosto de ganhar presente roupa, eu odeio, porque eu gosto de comprar minhas roupas, meu estilo. É fácil agradar um professor quando você quer agradar um professor quando você quer dar um presente para ele, dar um livro. Não importa do quê. Não, mas a minha defesa eu acho que, é outra. Eu acho assim que é um bom livro para dar de presente para alguém. Ah, disso eu não tenho dúvida. Mas eu vou além. Eu acho um bom livro. Eu acho que livro é o melhor presente para você dar para alguém. É uma homenagem, né? É, porque um livro, de fato, pode modificar a vida de alguém. Pode. E se ele modificar a vida de alguém... A roupa não transforma a vida de alguém, o livro transforma. Essa pessoa vai lembrar de você para sempre. É um presente com o qual a pessoa vai conviver durante um tempo, né? Ela não vai gastar de uma vez. Ela vai passar muito tempo ali e ela vai lembrar de você durante muito tempo. Então, essa é a minha defesa, a defesa da H1. Algum dia a gente vai fazer uma campanha disso. Livro é o melhor presente que você pode dar para alguém. Eu sempre, quando eu queria agradar alguém, que eu estava no processo, quando você estava no processo, mais jovenzinho no processo de dança do acasalamento, querendo conquistar alguém, eu sempre dava um presentinho do cactus, né? Porque aí o cactus fica em cima da mesa da pessoa, e a pessoa vai ver aquilo todo dia e vai lembrar, foi ele que me deu. É um jeito de ficar, isso deve ter alguma coisa no digital, de ficar sempre na mente do sujeito todo dia, entendeu? É como se fosse uma bela campanha de um tipo post. Repetição. A repetição. Aí tá. Mas assim, eu acho que é um legal, um presente, se você tem algum... Não, é um livro que, assim, eu já tenho uma lista de quem eu vou recomendar, alguns clientes já, que eu falo assim, leia esse livro, você sabe que eu já te falei que eu vou dar uma palestra lá para Johnson na semana que vem, e eu vou indicar, porque todo mundo... Me indica um livro. Cara, esse aqui vai ser o... Esse é um livro fácil de ser indicado, porque ele é bom de ler, os capítulos são curtos. O livro é muito mais fácil que o curso das aulas.
Agora eu vou pedir aqui para o nosso grande diretor. Hoje estamos o diretor Raiz, o primeiro diretor desse novo mercado, de fato, assumiu. Ah, então é uma homenagem a, mais uma vez. É o Vidoni? É o Vidoni. Mais conhecido por este professor como Super Nene. Ele é o Super Nene. Super Nene. Gosta de tratar bem, de cuidar dos nossos convidados. Ele trata tão bem as pessoas que ele irrita. Essa é a questão, né? Muito bem. Diretor, solta pra gente. Tem o auxiliar dele ali também, que é o tal do Sucuri, mas isso Sucuri, a gente tem vergonha de mostrar. Sucuri. Diretor, solta pra gente, então, o trailer do curso, que vem, então, com o nosso 22 Leis Imutáveis do Marketing. Você vai colocar aí. Isso aqui não é série de Netflix. Você ficar maratonando, vendo da aula 1 até a aula 22 e achando que vai saber tudo. Não, velho, não é assim que você aprende. Um clássico, este livro é um clássico do marketing. Assim como esse professor já percebeu que também está meio clássico até demais. Né? Já começa pelo nome, né? 22 leis imutáveis do marketing. Pô, lei imutável, mas o mundo gira, professor. O mundo se transforma. Como é que você pode dizer que existem leis imutáveis? Olhe para o mundo com olhos de marketing. Tenta perceber isso na hora que você vai na padaria, na farmácia, no supermercado, certo? É assim que você aprende marketing. Olá! Meu nome é Ricardo Poli, professor Ricardo Poli. Você pode me chamar só de Ricardo, ou só de professor, ou só de Poli. Só não pode me chamar de senhor, porque eu ainda não me acostumei com esta ideia, ok? No mundo do marketing, por exemplo, a guerra não é entre o melhor e o pior produto. Nunca foi. Você não precisa ter o melhor produto para ser o mais vendido. Não, o produto precisa estar perfeito para a gente lançar no mercado. Não, cara, às vezes você precisa ser mais rápido. É melhor ser o primeiro do que ser o melhor. Qual foi o primeiro homem que pisou na Lua? Armstrong. Quem foi o segundo? Nelson Piquet sempre falava, né? Uma coisa que eu achava fantástica, que assim, o segundo colocado é o primeiro perdedor. Isso é filosófico. Se você for analisar isso, você fala, gente, o segundo colocado é o primeiro perdedor. Chegar em primeiro na mente das pessoas, né? Assim, independente da realidade concreta das coisas, a percepção das pessoas é que o melhor produto é aquele com o qual tiveram o primeiro contato. Ah, não fica esse papinho de, o importante é competir. Ah, no mundo dos negócios, cara. Profissionais do marketing digital, profissionais do marketing tradicional, pequenos e médios empresários, gente, seja lá quem for, tá? Se você quer aprender um pouquinho, se aprofundar um pouquinho mais em marketing, vale a leitura desse livro, tá bom? O livro é muito fácil de ler, leve de ler, mas ele incomoda, meu velho. Infrinja-as por sua conta e risco. Eu acho que esse é o resumo do livro, né? Infrinja-as por sua conta e risco. Você pode ler e absorver, querer infringir, tudo bem. Agora, se você desconhecer as leis e infringi-las, você pode estar tropeçando na sua carreira de maneira gigantesca. E muitos relatos aqui do livro são justamente nesse sentido, né? De que a pessoa infringiu a lei, se ferrou, perdeu todo o dinheiro que tinha, perdeu o negócio, perdeu uma posição, né, importante, relevante do mercado. Isso pode acontecer com você também. Então, é muito melhor você saber todas as leis e aí escolher se de fato vai segui-las ou vai infringi-las do que desconhecê-las e tropeçar logo em seguida. Mas, vocês sabem, H1 não para por aí, a gente insiste, a gente faz mais do que tudo, todas as editoras, não tem nenhuma editora fazendo nada parecido no país e também no mundo. Então a gente resolveu preparar para vocês uma grande surpresa, que é uma temporada de podcast em torno do livro, As 22 Leis Imutáveis do Marketing. A gente já gravou 6 dos episódios, vai ter um episódio no final que vai ser ao vivo, uma surpresa, com uma surpresa contida nesse episódio também. Mas eu já adianto para vocês qual é o espírito desse podcast. Primeiro, é para você já ir entrando em contato com as leis. Né? Elas vão ser comentadas, a gente vai falar muito de marketing, vai discutir a importância do marketing, a relação entre marketing digital e marketing tradicional, onde um se beneficia do outro. E
Mas mais do que isso, é importante que vocês entendam também que eu não trouxe só profissionais de marketing, professores de marketing ou pessoas que trabalham no marketing de empresas. Não, eu trouxe pessoas que entenderam que o marketing era importante para a vida delas. Então, a gente tem, por exemplo, a nutricionista Mariane Fazi, Mari Fazi, de Amor e Nutrir. Né? Uma figura muito conhecida aí da internet. Ela é uma nutricionista. A gente trouxe a Amanda Fitas. Né? Amanda Fitas é uma psicóloga, tem 2 milhões de seguidores no Instagram e compreendeu. Eu preciso estudar marketing para potencializar ainda mais os meus serviços, os meus produtos. E aí a gente preparou, então, episódios muito divertidos, cada episódio com 2 convidados que conversaram, debateram, discordaram, concordaram. E pessoas muito, muito especiais. Vocês vão poder reconhecer algumas delas no trailer que a gente solta agora. Existe marketing digital sem marketing. Foi pensando nisso que a gente trouxe uma série de convidados que vão discutir nessa nova temporada de podcasts coisas fundamentais para que você entenda que o marketing digital não precisa ser só um conjunto de gatilhos, boas práticas ou dancinhas. Você pode ir muito além, você pode pensar num marketing digital que seja de fato estratégico. Finalmente a gente está começando a trabalhar o marketing de verdade, saca, no nosso mercado. Quando você só bota digital, tecnologia, tecnologia, você esquece um pouquinho disso. Não posso ser impedida de evoluir, de me aprimorar, de superar. Eu tenho certeza que você vai ser muito melhor se você dominar o básico. Depois do sucesso da primeira temporada de podcasts, a gente vai lançar uma nova. E agora com uma novidade, são duplas de convidados que vão discutir entre si as muitas modalidades do marketing, as muitas facetas do marketing e vão com certeza ajudar você, nosso espectador, a avançar na sua campanha, avançar na sua carreira. Então a premissa básica é saber que não é todo mundo que vai gostar de você, né? Marketing não é uma pessoa, marketing é um processo. Que no final das contas, tudo pode virar conhecimento para os outros. A percepção que fica, ela vale muito mais do que só o produto. O maior erro que pode existir é não fazer nada com medo de errar. Um dos pontos centrais da H1 é o diálogo. A gente gosta de despertar discussões, trazer novas luzes a um assunto antigo, e dessa vez não foi diferente. Trouxemos duplas de convidados das mais diferentes áreas que vão justamente poder discutir marketing digital à luz do marketing tradicional. Eu acho que o digital pode ser muito melhor do que ele é se ele beber na fonte daquilo que sempre existiu e não negar a fonte que sempre existiu. O que vai fazer isso funcionar é o ponto de partida. A gente tem pessoas muito reconhecidas nas redes sociais, como a Amanda Fitas, a Camila Vidal, a Carol Costa. Tem pessoas da velha guarda, como Ludmila Rossi, professor Ricardo Poli. Todos eles vão discutir em seu benefício. Eu tinha um objetivo, eu tinha um norte, eu sei que eu tenho que chegar ali. Só fica quem, de fato, entrega essa qualidade para o nosso público. Então eu te convido a assistir os nossos episódios, a aprender muito com os nossos entrevistados e a olhar para o seu marketing digital com os olhos de marketing. Ah, cara, eu amo marketing. A gente está se divertindo aqui porque a última frase foi justamente da Tami, fechou muito bem o nosso trailer. Essa frase, eu que sou, eu nunca falei. Eu amo, mas eu amo num grau que você não tem noção. Ficou até vermelha. Não, muito bom. Acho que vocês puderam ver alguns dos nossos entrevistados, né? Pessoas realmente de destaque no nosso mercado, pessoas que trouxeram reflexões muito poderosas, muito, muito valiosas. E você vai poder acompanhar, então, um episódio por dia, a partir de amanhã, 8 horas da noite, aqui no canal da H1. Se você não está inscrito ainda, inscreva-se no canal do YouTube da H1. Você vai ver a repercussão também nas redes, no nosso Instagram. Também siga a H1 Editora no arroba H1 Editora do Instagram. E também no nosso Telegram. Nosso Telegram tem um canal onde eu trago alguns bastidores, eu trago algumas novidades. É um pouco mais pessoal, quase que uma conversa ali comigo. E eu sempre tento mostrar coisas que não são mostradas nas outras redes. E a gente está produzindo coisas espetaculares, como vocês sabem. Temos nossos documentários, os nossos podcasts, os nossos cursos, as nossas produções cinematográficas. Realmente acompanhar essa jornada da H1 só vai te beneficiar. Eu sinto que ao que de fato a gente defende e vem provar mais uma vez aqui, é que você não precisa ler 200 livros por ano. Precisa ler um punhado de livros, é importante que você leia alguns, vários, um por mês, né? Não seria um bom número, mas leia de verdade, né? Leia com essa vontade de aprender e aplicar, de fato inserir o que você aprendeu na sua vida, e nada melhor do que você não fazer uma leitura superficial, você fazer uma leitura guiada,
né, com aporte de inteligência dos professores, que trazem suas experiências pessoais, trazem atualização de exemplos, concordam, discordam, trazem seus pontos de vista, jogam luzes ali no texto que você muitas vezes não seria capaz de desvendar sozinho. Então é como se fizéssemos uma leitura em conjunto, né, numa grande comunidade aqui de leitores, de pessoas que querem melhorar, que entenderam que esse princípio, né, do aprendizado contínuo, do lifelong learning, é algo que deve ser aplicado na vida de todos, né? Nossa vida está nas nossas mãos, né? Nosso conhecimento é a gente que determina hoje, não é mais o currículo da faculdade, é o título que eu tenho, etc. Não, você vai escolher exatamente o que você quer aprender, como você quer aprender, com quem você quer aprender, e olha a chance que a gente está dando de você aprender com dois dos melhores, além de dois dos melhores também aqui na dupla de autores do livro. Para a gente finalizar aqui o nosso papo, eu queria que vocês terminassem dizendo uma percepção de por que, que uma pessoa comum, né, uma pessoa que não é exatamente da área de marketing, deveria estudar marketing. Eu acho que tem uma... É uma lei. Uma lei, eu digo, tem as sete leis universais, né? Herméticas, enfim. Para quem gosta aqui desses conhecimentos, eu sou apaixonada. E tem uma vertente que eles trazem, que é tudo que tem no grande, tem no pequeno, tudo tem no pequeno, tem no grande. E isso, para mim, ele traz um ensinamento maior que independente do seu tamanho, certo? Você consegue iniciar da maneira correta. Então, ao invés de construir um castelo, ou seja, construir sua casa num terreno de areia, é muito mais fácil nós galgarmos um terreno sólido e começar a construir da maneira correta. E as pessoas estão começando agora no digital, estão iniciando seus negócios, não somente não errar, que eu acho que o erro ele faz parte do processo. Você compreende? Porque eu acho que errar ele te traz lastro, experiência, e ele te faz uma pessoa melhor. Mas eu acho que principalmente é errar, saber onde errou e saber, inclusive, onde ajustar. O problema está aí, né? São tantos tiros no digital a todo momento em que você nunca sabe para qual lado você vai cair e sempre te dá aquela angústia do e agora? O que, que eu faço? E quando você compreende a fonte, compreende os fundamentos, você talvez não saiba a resposta de cara, mas você vai respirar fundo e vai falar, peraí, o que está acontecendo aqui? Deixa eu pensar. É uma questão realmente de tempo, de você ajustar pontos e dar continuidade a um projeto que não pode morrer por conta do marketing. Se marketing, aí entra uma... Escuta bem aqui. A senhora, o senhor que está aí, o senhor tem mania de falar assim, a senhora é para o concorrente. É, está daquele jeito que faz marketing. Se não fosse marketing, não estava daquele tamanho, porque eu sou muito melhor. E agora? Qual que é a sua desculpa? Tu vai acessar o marketing? Ou vai ficar esperando ver os outros crescer? Até quando? Eu confesso que essa mulher me dá medo. Né? Assim, me dá certos arrepios de medo, né, cara, com essas frases. E ele ainda vai. Não, eu acho assim, Simon, para fechar... Assim, eu sempre falei, né, a pedagoga que vira dona do colégio, ela deixou de ser pedagoga, porque ela virou uma mulher de negócios. O fisioterapeuta que montou a sua clínica deixou de ser um fisioterapeuta para ser um homem de negócios. Vale a mesma coisa para, né, para todo e qualquer profissional autônomo. O médico que montou o seu consultório deixou de ser só médico para ser... Então, assim, e se você montou um negócio, você precisa de estudar marketing. Não tem como, certo? Porque você está inserido no mundo, o seu negócio tem concorrentes, o seu negócio tem demandas, você precisa, né, ter, no final das contas, lá no final do mês, vamos dizer bem especificamente, um saldo positivo. Essa é por isso que todo mundo precisa estudar marketing. Né? E eu acredito que o bom do livro, que assim, eu vejo assim, você vai saber, talvez você aprenda por que, que você errou algumas coisas que você fez ao longo do seu trabalho, e mais para os profissionais de marketing. Olha, isso eu errei. Mas o mais legal é que você vai daqui para frente entender por que, que você acerta as coisas. Ai, delícia. E às vezes a gente acerta sem saber por que acerta. Eu disse para você isso no primeiro dia, eu falei assim, olha, tem leis que assim, eu não vou infringir. Assim, eu não posso ter uma eu não posso me desculpar por ter infringido uma lei porque eu não conhecia a lei. Independente de você conhecer ou não a lei, você pode infringir a lei, certo? Isso, né, não tem como, né?
Agora, e muita gente acerta, aí volta no exemplo lá, aquele do post que eu fiz lá da Virgínia, que assim, ela acertou um monte de coisa. Ainda que ela desconheça a existência do livro das leis, muita gente faz coisas muito boas porque acerta no cravo de algumas leis disso daqui. Então é legal que você vai começar a entender. A mesma importância que eu tenho que saber porque eu erro é a importância que eu tenho que saber porque eu acerto. Né? Entender que o acerto de hoje talvez não seja possível amanhã, porque amanhã o contexto é diferente, entendeu? Então, eu acho muito legal, cara. O livro é divertido, o livro ele é provocador, eu gosto desse estilo provocador, ele incomoda e ele vai fazer você brigar com você mesmo, porque é muito bom, fez isso comigo e é isso, e nessa a gente evolui. Bem legal. Muito bom. Obrigado, professor Ricardo Poli, obrigado, Tami Manuela. Foi uma alegria recebê-los mais uma vez. Né, estiveram no nosso podcast, agora também na gravação do curso. Quero ver se vai aparecer no podcast também. Do Acalândia. Tive um arranca-rabo ali. Tivemos polêmica. Quero ver se vocês vão colocar a polêmica lá. Tem polêmica com o Ludmila Rossi. Foi muito divertido. E uma alegria poder gravar isso com vocês. Obrigado mais uma vez por estarem aqui. Obrigado, H1. Obrigado, Simus. Obrigado, nossos telespectadores. É uma delícia estar aqui de novo. Primeiro que vocês são uns queridos. Eu amo estar aqui. Na H1, amo estar com vocês. E fala de marketing, nunca é demais. É isso. Esse é o espírito. Para finalizar aqui o nosso papo, eu acho que a grande mensagem é que não existe um sem o outro. Não existe marketing digital sem o bom e velho marketing. Então, por um punhado de dólares, você tem acesso a uma das maiores obras de todos os tempos do marketing tradicional. Desfrutem com sabedoria. Obrigado, um grande abraço. Olha só, pensa comigo. Se existem leis imutáveis na natureza, por que não existiriam leis imutáveis no marketing? Sabe aquela história que tem tudo para dar certo e dar errado? Funciona no marketing do mesmo jeito. Você pode até tentar emplacar uma ideia brilhante em um programa de marketing fantástico, né? Executando da melhor maneira possível, com verbas grandiosas em propaganda. Mas se você violar ou quebrar qualquer uma das leis imutáveis do marketing, muito provavelmente você vai estar jogando dinheiro na lata do lixo. Existem 22 leis neste faroeste chamado marketing, tá? E se você quer começar a fazer dinheiro de verdade, dentro do marketing digital, você precisa conhecer cada uma delas. Então, existe a lei da liderança, a lei do sacrifício, a lei do foco, a lei do oposto, a lei da aceleração e muitas outras mais. E todas as empresas que ousaram quebrar uma das leis imutáveis do marketing sofreram graves consequências. Pode ter certeza. Ainda duvida? Você se lembra de uma empresa de videogames chamada Atari? Certo? Ela quebrou uma das leis, a lei do foco. Sabe onde ela está agora? Exatamente isso que você acabou de pensar. A companhia de máquinas Hurley criou a primeira máquina de lavar roupa. A empresa Duryea criou o primeiro automóvel da história. Mas as duas quebraram a lei da mente. E hoje já não existem mais. Enquanto isso, Heineken, Coca-Cola, Apple e várias outras empresas seguiram à risca as 22 leis imutáveis do marketing e se tornaram líderes em seus ramos de negócio. E você pode fazer a mesma coisa pelo seu negócio. A única forma de não quebrar uma das leis imutáveis do marketing é conhecer cada uma delas. Esse livro é para todo mundo que faz ou quer fazer marketing dentro do mundo digital ou fora do mundo digital. Vai criar um novo produto? Precisa seguir as leis. Vai fazer um lançamento? Precisa seguir as leis. Vai prestar serviço para uma empresa? Tem que seguir as leis, meu velho. Os dois autores, o Al Rice e o Jack Trude, são dois profissionais conhecidíssimos na área de marketing. Meu, os caras simplesmente criaram o termo posicionamento, que eu tenho certeza que você já ouviu falar, certo? Eles juntos reuniram e explicaram cada uma das 22 leis imutáveis do marketing com exemplos e casos reais para cada uma das leis. E como sempre, você não vai ler o livro sozinho. Eu, professor Ricardo Poli, gravei um curso exclusivo para esse livro, comentando cada uma das 22 leis de marketing. Esse é, de longe, um dos livros e cursos mais importantes
importantes para quem trabalha com marketing digital. E para quem não trabalha com marketing digital também. E somado a isso, tem também um módulo, um curso dado pela professora Tami Manuela só para falar de posicionamento, um conceito que os dois autores do livro criaram e que permanece até hoje no mundo do marketing, tanto marketing digital quanto o marketing tradicional, ok? Então vale dar uma olhada lá no curso da professora Tami, tá? Bem legal. Olha só, agora que você chegou até aqui, você tem duas opções. Uma, a primeira, obviamente, é ignorar tudo que eu falei e desligar aí o seu computador, seu celular, sair desse vídeo. Você vai voltar a fazer sua campanha de marketing como você sempre faz, vai correr o risco de arruinar seu lançamento, né? Ou de criar um produto que não vai vender e não vai fazer a mínima ideia porque essas coisas estão dando errado. Suas campanhas de marketing podem funcionar como uma roleta russa. Sabe aquela coisa da roleta russa? Você nunca vai saber o que vai acontecer. A segunda opção é você me escutar e aplicar tudo aquilo que você vai aprender aqui. Você vai aprender como fazer marketing da maneira correta aqui dentro do digital ou mesmo fora do digital, conhecendo as 22 leis imutáveis do marketing, sabendo exatamente como usar cada uma delas para construir uma campanha de sucesso. Você vai ter acesso ao que realmente funciona. E o único risco que você vai correr é o risco de ganhar muito dinheiro. E se esse é o seu objetivo, então você está no lugar certo, meu velho. O livro e curso das 22 leis imutáveis do marketing vão te mostrar como construir os principais pilares de suas campanhas, ok? Chegou a hora de dar o primeiro passo e começar a fazer marketing de verdade. O livro mais o curso das 22 leis imutáveis do marketing está disponível por apenas R$397, o que já é uma pichincha. Mas apenas nesta promoção de lançamento, você pode adquirir tudo isso por apenas R$247 à vista ou 4 vezes de R$61,75 até as 23h59min59s do dia 20 de março. Uma pechincha, certo? Mas atenção, essa oportunidade será disponível somente até zerar o contador desta página. Aquele negocinho que fica lá, né? Eu não sei se ela vai voltar em algum momento, tá? Clique no botão abaixo e conheça agora as 22 leis imutáveis do marketing. Seja muito bem-vindo. Eu te espero lá no curso.